Vamos supor que você tenha 130 mangos no bolso para comprar um carro PCD. Você vai na onda do momento das SUVs baseadas em carros hatch que só cresceram? Ou você vai nos tradicionais sedãs, carros grandes e espaçosos? Pois é, com 130 mangos você compra um Sentra novo, do novo Sentra, ou um T-Cross, que é baseado aí na plataforma MQB, que é a mesma coisa para a Ford do Polo e tal. Qual que você escolheria? Para ajudar você na decisão, não vou trazer a minha opinião. Vou trazer fatos, os pontos positivos de cada um, e você decide com 130 mangos o que, que você mais leva. Tudo isso depois da vinheta. A CGeral Consórcios te oferece a maneira mais barata e segura para trocar o seu veículo, porque quem planeja paga menos, e quem planeja faz consórcio com a CGeral Consórcios. Para você que quer trocar o seu carro, tem crédito de R$50 mil com parcelas a partir de R$514 por mês, ou um crédito de R$100 mil com parcelas a partir de R$937 por mês. Com a vantagem da parcela reduzida de 40% até a contemplação, e também o lance embutido de 15% do valor do crédito. Para você que quer trocar seu carro, créditos de R$25 a R$200 mil, com prazos de 50 a 90 meses para pagar, e a consultoria especializada da CGeral Consórcios. Não perca tempo, manda uma mensagem, liga para eles e faça seu consórcio, porque o caminho mais barato para realizar o seu sonho passa pela CGeral Consórcio. Primeiramente, antes de mais nada, que Deus abençoe a sua vida, que você esteja muito bem. Olha só, eu gosto de preparar esses comparativos, esses gráficos, que não é, eu não tô comparando carro, tá gente? Mas a gente vai falar, ah, mas um é sedã, um SUV. Não, tô comparando preço. Com a mesma grana, o que que você compra? O que que você leva mais? Se tivesse uma sacolinha, falar, enche essa sacolinha. Qual carro, pelo mesmo preço, te oferece mais? E hoje eu separei o Nissan Sentra, carro importado aí, né? Carro bacana da Nissan, que tem isenção de IPI e bônus de montadora para PCD e custa seus R$ 129 mil com essa isenção. E o T-Cross Comfortline, que também com a mesma isenção e tal, custa R$ 129 mil, os dois o mesmo preço. Um SUV mais moderninho de motor 3 cilindros e um sedanzão 2.0 aspirado, mais conforto, mais tecnologia, qual que você prefere? Bom, para te ajudar, eu fiz um gráfico aqui. Vamos para a tela do computador, vamos conhecer aqui, ó, os dois. O primeiro, você tá vendo as fotos aí, eu gosto de colocar as fotos dele, é o Nissan Sentra, esse daqui é o 2.0 Advance. Motor 2.0 aspirado, somente a gasolina, 4 cilindros, de 151 cavalos e 20 kg de torque. Câmbio CVT de 8 velocidades. Consumo na gasolina 11 e 13.9 e garantia de 3 anos. O outro concorrente, também chamado, né? É o Volkswagen T-Cross Comfortline 1.0 TSI. Motor 3 cilindros flex, 128 cavalos de potência e 20.4 kg de torque. É um câmbio automático de 6 velocidades. Tá escrito aqui, ó, CVT, tá errado? Etanol, você vai ter consumo de 8.3 na cidade e 10 na rodovia, gasolina 12 na cidade e 14 na rodovia, e a mesma garantia de 3 anos. Quando a gente passa para a próxima tela, você vê os tamanhos. Tamanho tem como, né? Sedã é maior, 4,64 m contra 4,20 m do T-Cross, 1,81 m de largura do Sentra contra 1,76 m, é mais comprido, mais largo, a altura... Vai perder, porque é um sedã, 1,46 m contra 1,53 m, é pouca coisa, hein? Pouca coisa. Entre eixos, 2,71 m do Sentra contra 2,65 m do T-Cross. Altura do solo, claro que do SUV vai ser maior, 14 cm do Sentra contra 19 do T-Cross. Porta-malas do sedã é meio maior, 4,66 litros contra 373, só que o sedã também é um pouquinho mais gordo, né? 1.381 quilos contra 1.252 quilos. Passando para a parte dos equipamentos externos, o Sentra vem com roda de liga leve 17 polegadas, mesma coisa que o T-Cross, que aliás, batendo o olho assim, parece um pouco o T-Cross, tem só uma curvaturinha ali. DRL nos faróis, os dois têm. Farol full LED, os dois têm. Sensor de estacionamento, os dois têm. Câmera de ré, os dois têm. Repetidor de seta no farol, os dois têm rack de teto, só o T-Cross tem. Porém, o Sentra tem suspensão independente nas quatro rodas. Isso daqui ganha de tudo para mim, porque é amortecedor nas quatro rodas, conforto demais ao dirigir para quem vai atrás. O T-Cross é eixo de torção atrás, então o T-Cross perde esse ponto aqui. No próximo ponto, ponto de segurança,
Ambos têm 6 airbags, ambos têm controle de tração e estabilidade, ambos também têm freio a disco nas 4 rodas, ambos têm frenagem automática de emergência, porém, quem alerta somente é o Sentra. Na parte de equipamentos internos, olha, é assim, ó, me desculpe, mas esse painel ainda tá errado essa foto, porque não é essa multimídia da Volkswagen, tá? É a multimídia pequenininha, mas não sei, viu? Eu olho da Volkswagen e já sinto o cheiro do plástico. Vamos lá, vou parar de dar opinião. Eu dei minha opinião, me perdoem, vamos pro equipamento. Direção elétrica, os dois têm. Os dois têm ar-condicionado digital, porém do Sentra é Dual Zone. Os dois têm piloto automático, porém do T-Cross é o adaptativo, ACC. Regulagem no volante, os dois têm. Pedal shifts no volante, os dois têm. A multimídia do Sentra é de 8 polegadas. A da Volkswagen, que vem original, é de 6,5 polegadas. Painel digital de 10,25 polegadas. Chave presencial e carregador por indução é o que o Comfortline te entrega. Agora, alça de teto, ajuste dos bancos da frente eletrônicos, aquecimento dos bancos, painel digital de 7 polegadas, chave presencial, bancos em couro em painel, e o painel em couro é que o Sentra te oferece. Então, na questão aqui de interior e acabamento, a Volkswagen vai ganhar de poucos, viu? Preço público são esses, né? O Versa custa R$149.990, tem isenção de IPI e bônus, você paga R$129.328. O T-Cross custa R$154.990, tem isenção de IPI e bônus de montadora, você vai pagar R$129.898 e vai ter R$25.092 de desconto. Eu deixei escapar algumas, vocês saberem a minha preferência, né? Eu sei, tá, minha preferência é essa, mas não é a minha que interessa. A sua, qual é? Diz aí no comentário. Eu sou o Nelson, canal Mundo Alto, ó. Tchau!